Hoje vamos conhecer o número 20. O número 20 é a união do número 2 com o número 0, formando o número 20. Vamos ver agora a escrita desse numeral. Vamos iniciar pelo número 2. Vou colocar o pontinho amarelo e você vai acompanhar o movimento da minha mão. Agora, vamos fazer o movimento do número 0. Vou colocar o pontinho amarelo e acompanhe o movimento da minha mão. Que tal? Você observou? Muito bem! Agora vamos contar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Agora é a sua vez de contar. Você contou direitinho? Muito bem, parabéns! Você gostou? Então inscreva-se no canal, ative o sininho e dê um like. Até o próximo vídeo!